Boa noite, Victor. Boa noite, pessoal. Muito boa noite, senhoras e senhores. Eu sou agora esse quadro da família brasileira, hein? Um quadro que é só alegria e tá acabando a... Mas na vida é isso aí, né? Às vezes a gente acaba. E... Tem que falar que a internet não entende as coisas. Então, senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos ao Party Talk Show! Hoje temos ele, diz que... Ah, Renato, você acha que sabe contar história? Sabe porra nenhuma, quem sabe sou eu. Então o Brasil tá ansioso. Então, senhoras e senhores, quero muitos aplausos pra ele, que tem nome e sobrenome. É Flávio ou Flávio? Flávio Melo, senhoras e senhores! Adorei já essa paleta de cores, cara. Achei... Foi muito bom. Coloca aqui o paletó, combinandaço. O que eu vou vestir? Vou meter logo um marrom com vermelho aqui. Natal tá chegando. Pelo amor de Papai Noel, né? Ficou bonito, pô. Ficou top pra caralho. Eu gostei. O pessoal que tá falando aí é invejoso. Ó, Flávio Melo, esse microfone aqui. Pode sentar aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Quer fazer um programa? Então... Pagar esse salário, eu faço. Não, irmão, pagar. Tudo mal com o mercenário do caralho. Tomar no seu cu. A vida não é tudo é dinheiro, não, irmão. Tá, você veio aqui, você pagou por acaso? Paguei, velho, mas... Trouxa! Tô brincando, tô brincando. Flávio, primeiramente aqui... É Flávio? Flávio. Flávio Melo. Primeiramente aqui, ó. Salve de palmas para o Flávio Melo. Primeiramente, se apresente aí, né, pro Brasil, América do Sul, Norte, África e toda a região de volta, que é a audiência desse programa. Mas tá bom, eu sou o Fábio. Fala mais pertinho aqui do... Eu sou o Fábio. Acabei de descobrir que eu achei que era Flávio. Tá vendo? Se ele não se apresenta, a gente vai deixar essa passar. Tenho 26 anos e... Minha história é um negócio que aconteceu... Calma. Ejaculação precoce? Calma aí, irmão. Por que você veio aqui hoje? Calma, isso aqui é uma entrevista, não é... Blá, blá, blá. Não, eu tenho uma história que aconteceu... Calma, cara. Tá muito assim. Cara, já... Muita ejaculação precoce. Fábio! Com quem você veio aqui hoje? Eu vim com a Ana Carolina, minha amiga. Que participou de uma história que eu tenho. Não, Ana Carolina, sua amiga. Sério? Legal, amiga de época? Não, é amiga que a gente se conheceu tem uns 3 meses. Ah, entendi. Aí. Around the... Aí trouxe pra dar umas risadas, né? É, bom, né? Eu faço rir e depois você vai lá e faz chorar. Funciona, só eu que não consigo. Porque eu tô aqui trabalhando. Mas enfim, não vou reclamar não. Aí, Fábio, legal. Segura a história aí, vamos falar. Você conheceu a Ana Carolina onde? Então, a gente se conheceu. A verdade foi no Tinder, na real. Isso, caralho! Ainda tem Tinder? Caralho, mas não dá uns golpes pesados, não? Ah, deve ter uns golpes lá, né, velho? A gente... Tem umas pessoas que querem fazer... Você tá no Tinder? Não mais, né? Olha! Fábio! Eu não sou ela, não, hein? Pra ela que você tem que falar essas coisas, não é pra mim. Oculto ali, aplicativos ocultos? Não, tá nem no celular. Não tá nem no celular? Não. Entendi. Mas deixa eu te falar, na época que você era do Tinder... Sim. Tinha umas pessoas que queriam amizade? Ah, tava escrito lá, mas eu não sei se era isso não, né, velho? Umas coisas esquisitas, né?
É, que amizade no Tinder, né? É, o cara tem que ser. É o culo muito da, sem amigo, né? Muito da carência, né? Você entrar no Tinder pra querer um amigo. Na vida não, real. Isso aí não é machismo, falar que Tinder não pode ser amigo. Não, porque eu vou te falar porque não. Você conhece uma pessoa ali, ó, arrasta pra direita, quero ser, acho que vai ser um bom amigo. Deixa eu arrastar. Vi uma foto aqui, gostei, vai ser um bom amigo. Não é, isso aqui é mais pra meter lança. Aí você, ali, né, você falou, entendi. Jogou pra direita, deu match. Aí já se passaram 3 meses, né? Passaram 3 meses. Sim. A ponto de apagar o Tinder, hein? Que é isso? Né? Tomou-lhe um. Deu ruim, né? Um triângulo? Tá com vergonha? E ainda hoje a gente tava vindo pra cá e falou: pô, vou te estrangular. Eu falei: ah, ixi, velho. Por que ela falou isso? Isso? Meu Deus. Vou te estrangular? Eu gosto de estrangular. A gente tava. Quando apaga, eu. Volta lá! Travesseiro. Tô brincando. Isso aí é da cadeia. É que tinha contexto, tipo, a gente assistiu um filme, né, chamado Garota Exemplar, né, um filme velhão, mas, nossa... Garganta Exemplar? Garota? Eu juro que eu entendi, eu demorei pra perguntar, que eu falei, deixa aí, pra ver o que é. Um filme chamado Garganta Exemplar? E é um puta nome bom, de filme pornô, Garganta Exemplar, é irado esse nome, eu sempre nunca pensaram. Que exemplo de garganta, você tem, parabéns. Cara, ele embora fechando a máquina. Vamos mandar para o pessoal da Brasileirinha para vocês. Mas a gente tá vendo exemplar. E aí era tipo um assunto, tipo, um filme meio perturbador, assim, né? Mulher meio louca, mata o cara, pra quem não assistiu esse é o... Ah, você já tá dando spoiler, né? É velho mesmo, não dá nada, entendeu? Ah, tá bom. Mas aí tinha contexto por causa do filme, entendeu? Só pra explicar. Aí ela falou que queria te matar, entendeu? É, mas ela falou, tinha uma mulher meio louca, sem sentido, não sei o quê. Aí ela falou que ia fazer igual a menina. Tinha contexto. Legal, então hoje vai ter estrangulamento. Fabuelo, aí, beleza. Você é parente do pai? É, agora que eu liguei. Escuta essa piada sempre que eu vou no Poupa Tempo, mano. Sem moral. Toda vez que eu vou no Poupa Tempo é a mesma piada. Você quer falar que minhas piadas é do Poupa Tempo? Acabei de falar, mano. Trouxa. Bastante, acho que é só você me zoando, mano. Então vai lá, conta essa porra dessa história aí. Pra quem tá aí vendo em outros países, legendo aqui, tá? Ele falou que tinha umas putas histórias pra contar. Aí o nosso Papai Noel aqui vai contar pra ele. Vai, Santa Claus. Essa você é novo no Poupa Tempo, por exemplo. Entendeu? Tem piada pra todo mundo, irmão. Vai. Vamos lá. A história é a seguinte. Quando eu tava fazendo o CFC, acho que todo mundo aqui, a maior parte das pessoas que dirigem fez CFC, todo mundo tinha. Só, CFC. O maluco é chato, hein? Chato. O cara que fala CFC é burocrático. Não tira, o short da mina, dobra. Nossa. CFC, ele tá fazendo aula pra tirar carta. É isso. Aí demorou. Aí tava no intervalo lá. Aí eu não sei se o cara fumava, se era cigarro, sei lá o que que era. Eu sei que ele jogou o negócio no lixo. Aí de repente a gente começou a pegar fogo, né? Isso era na sala de aula? Isso era na sala de aula. Né? Ah, você tava fazendo aula teórica. Tava fazendo aula teórica lá. É o que eu falei. Na sala de aula, irmão. Aula teórica,
Tá indo muito no pouco a tempo, hein? O pessoal repete mesmo as coisas. Mas vai, aula até aí. Aí demorou. Aí começou a subir o fogo assim no dentro? Lixo. Aí, puta, velho. Ficava na frente ou atrás do lixo? Eu tava de frente pro lixo, né? Aí eu falei, mano, tinha isso. Tá bom. Tava... Pessoal, do lado do quadro ali, ó. Isso que eu queria que o pessoal visualizasse a cena, entendeu? Aí eu tava olhando pro fogo e falei, mano, fazer alguma coisa, né? Aí eu vi extintor. Aí eu falei, mano, vou usar. Eu estava olhando pro fogo e falei, mano. Fazer alguma coisa. Porque, inclusive, o nosso bombeirão. Vai lá, não fazer poupa bom. Tempo ver essas piadas? Aí vai, você viu o extintor, falou fogo, extintor. Aí eu falei, pô. Aí eu fui, peguei o extintor lá, mó difícil de sair e tal, tinha uma trava lá. E é o resto da galera nesse momento? O que que tava? Fica todo mundo olhando assim, ó. Caralho. Nosso herói. Aí tipo. Aí, fogo. Aí eu falei, mano, aí eu fui tentar. As pessoas ficavam assim? Era aula da onde? Não, é que enquanto fogo tá. Não, a sala tá pegando fogo as pessoas. Fogo. Meu Deus, fogo. Não era um fogo, era uma lixeira. Então se virasse a cabeça pra baixo, já parava. Tum, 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 chutasse a lixeira, passou. Mas não, um foi atrás do extintor e o pessoal, oh meu Deus, fogo. Como lidar com isso? A sala só tinha gênio. Aí, tipo, enquanto o fogo tava abaixo, fica todo mundo olhando, assim, todo mundo curioso. Aí eu fui, peguei o extintor, comecei a puxar, assim, e tal. Tem umas travas. Quando eu fui, puxei a trava, assim, falei, pronto, agora eu vou usar, né? Aí... Aí, meu Deus, cara, não dependa desse cara, bicho. Pra sobreviver, não. Aí eu virei pro negócio, assim, virei pro fogo. Aí, na hora que eu apertei... Olha o microfone, olha o microfone. Aí, na hora que eu apertei o negócio do extintor, saiu aquele puta pó branco, assim, que saiu pó pra caralho. E, assim, era só pra apagar o fogo que tava ali no cantinho, no lixo. Mas usei extintor, porra, pra caralho, assim. Ah, não é pra prevenir, né? É, tipo, todo mundo tem vontade de usar extintor, né? Eu já usei. O cara usou um fogo pra matar uma vontade de infância. Eu já passei extintor no sovaco. Sério, na minha escola, eu fazia só interromper essa história um pouquinho, que eu sou o Faustão. Tá aí. Aí... Peraí. E olha só, a janela do corredor da minha... Eu não era uma pessoa, um aluno, assim, muito comportado, não. Aí, eu tirava boas notas, né? E eu era uma merda de aluno. Aí, vai ver o Fabel. Eu pegava o extintor dava certinho no corredor, assim, que era um prédio de 2, 3 andares, na coordenação. E era de água isso aí, esse era um de água. Aí eu mirava na coordenadora, né? Marli, o nome dela, Marli. Deve estar morta, velha, já era velha. Ela já era velha, mentira, já era velha. Marli, surda ela já era. Aí eu mirava nela e sameava o extintor na velha. Aí um dia trocaram o extintor e botaram de pó, justamente pra ela pegar. Quando eu fui saber, eu falei... Pó pra tudo que é lado, eu fiquei todo branco, aí ela falando, não foi eu não. É que eu tava passando na hora. Mas aí segue aí, segundo momento. Entendeu? Aí, tipo, depois apagou o fogo, né? Só que aí fica tudo sujo lá, de mochila dos caras, assim, ô, pô, mano, você... Você sujou minha mochila, eu falei, mano. Salvei sua vida? Mano, sujou essa porra aí, velho. Pois essa galera aí, sua turma, não era um pessoal muito inteligente. É, mano, esse povo é foda, mano. Ingrato, né, mano? Tá sacanagem, mano. Fui lá ajudar o bagulho, ia ficar todo mundo parado lá, pegando fogo. Se não fosse você, tava todo mundo morto agora. O extintor salvou. O caso do professor, fumante, que eu sou contra, entendeu? E o cara, pelo que eu entendi, tava dando aula com um cigarrinho aqui, né? Aí pegou, jogou na lixeira e falou, vamos pro próximo capítulo. Agora, o que fazer? Aquelas perguntas lá, né? Atropelou uma pessoa.
O que fazer? Letra A, dá ré e atropelar de novo? Tem essas perguntas, você passou, né? Passei. Você não, não. Aí... Eita, era boa história, hein? Não, e aí... Ah, acabou? Não, tipo, mó confusão, né? Aí no dia seguinte, todo mundo voltou meio puto pra ter aula, né? Não, aí, ela guardou rancor? Aí o professor falou assim, ah, hoje a aula é de primeiros socorros. Meu pai do céu. Não, ninguém esperava por essa. Tá brincando. A vida é vaga, né? É dinheiro poupar tempo, né? Aí agora sim, fechou? Agora sim. Ah! Escolhe, meu. Vocês acham que fazer stand-up é fácil, tá vendo? Muito boa a história. Ele deu aula de primeiros socorros, sendo que essa aula era pra ter sido dada no dia anterior. Mas não rolou, porque alguém tomou atitude lá. A vida não é na ordem que a gente quer, né? Você vê? Fábio Melo, seguinte. O que, que você prefere? Diga. Você já viu esse quadro? Nunca vi. Você nunca viu? Porque esse quadro é o mais visto no planeta. Todo quadro aqui eu pergunto o que, que você prefere. Essa pergunta foi enviada por mim, pra mim mesmo. Fabela, você acordou na sua casa. Acordou não, desculpa. Amanheceu morto na sua casa. Morto. Porém, com um vibrador enfiado no cu, uma camisinha usada por pessoa que não é você, perto de você. E uns negócios de fetiche. Demorou. Você prefere ser encontrado assim e morto, ou seja, assim que você será lembrado, ou você prefere ser encontrado assim, quando alguém te balança, você acorda. Mas você não faz ideia do que aconteceu. Porém, não morreu. E agora você tem que contar o que aconteceu. Justifique sua resposta. E se você for contar, eu quero saber o que você vai contar, o que aconteceu. Demorou. Demorou não, cara. Ele tá muito seguro. Legal, legal, já sei. Já sei. Já sei o que eu quero pra minha vida. Na real, tudo que aconteceu... Calma, cuidado, lá... cuidado, cuidado. O que você prefere primeiro? Fala com a Davi. Eu prefiro acordar e... Ficar vivo. Deus ama. E aí depois falar assim, ó, foi só um pesadelo aí, apareceu tipo um filme e os caras falaram, ó, quem tava passando por isso aí era o Renato, velho. Não era essa... Não, retardado, deixa eu te falar. Não era um pesadelo. Te acharam com um bagulho oculto, acharam. Tive um pesadelo e foi um... Não, no ralo aqui, ó. Aconteceu. Pessoal, mentira. Na verdade, foi com o Renato, né, idiota? Esse cara não passou na prova de patrulha. Contraram você, assim. Pode ser morto e essa vai ser sua história, mas você não vai ter que dar satisfação pra ninguém. Ou vive e falar, mano, que isso? O que eu vou ver? Você vai falar, rapaz, então... Você entendeu a pergunta? Eu acho que ele não entendeu. Entendi. Se parar, o cara vai burro de entrevistar. Cara, essa pergunta realmente não tem ideia, mano. Sei lá. Eu acho que não tem que preferir, mano. Você não quer passar disso, não. Sim, cara, mas a brincadeira é você escolher uma. Esse quadro foi criado pra essa pergunta. Já foi mais de 50, rapaz, né? Todo mundo respondeu, só você que não. Todo mundo. Todo mundo. Eu prefiro acordar e não lembrar o que aconteceu e já era. Mas as pessoas vão falar... Desculpa! E as pessoas vão falar, mano, o que aconteceu? Como é que você vai explicar isso? Ixi, não... Pesadelo aí, mano.
acho que você deveria contar assim. Fui na aula de CFC. Chegou lá, meu professor jogou um cigarro na lata e começou a pegar fogo. Eu peguei o extintor e tei pó em todo mundo, porém salvei. Meu professor ficou feliz. Perguntou, onde você mora? Aí eu falei, ele chegou, me comeu o cu, em forma de agradecimento, bebemos, por isso que eu não lembro. E aí ele, antes de ir embora, só de zoeira, enfiou um vibrador no meu toba e foi embora. Acho que essa é a história que você deveria contar. Você faz sentido? Todo sentido! Muito obrigado, senhoras e senhores, estamos para o show. Até semana que vem, é nóis!